Na verdade, estamos longe de alcançar o entendimento, a compreensão do que é a vida e por que cada ciclo acontece. Assim como nesta época aqui de outono, nós ainda não aprendemos a viver e a entender o que é a apoptose, o que é a mudança, a queda de folhas, a transformação de uma estação em outra. Na verdade, estamos embebedecidos, entorpecidos por um caldo de pressão, de respostas imediatas e não conseguimos ainda compreender a vida. E por isso, o nosso tempo está sendo abduzido pelas nossas rotinas, não conseguimos encontrar soluções. Por quê? Porque caímos dentro desse caldo, nos envolvemos nas respostas imediatas, respostas para nós mesmos e resposta para uma sociedade ávida por imediatismos que não nos vai levar a lugar nenhum. Na verdade, são ladrões do tempo, são roubadores da sua mentalidade, da sua paciência, do seu bom humor. Você, desesperado, acha que não tem solução para nada. Por quê? Porque você caiu na tentação da vida célere, da vida desenfreada, daquele dito correr atrás. Você perdeu a noção do trilho e eu quero lhe convidar a voltar. Pause. Lembra daquela lição instrutiva dos nossos pais? Respire fundo, pense, pare de se desesperar. O tempo não vai mudar, nada vai mudar porque você vai fazer tal ação ou tal ação. Nada. O que está predestinado acontecerá. Senão você vai continuar nessa insistência de dizer: eu não tenho tempo para nada. É claro, estão roubando o seu tempo. E você não tem tempo porque o tempo foi, quem gera é o relógio, é o calendário, as estações. Você não pode gerar o tempo. Então não adianta ser apressado, não adianta querer respostas imediatas, nada vai acontecer. Pare, pegue um tempo para você. Ao invés de se desesperar porque não encontrou solução, reúna forças para o próximo ano. Reúna energia para a próxima temporada. É, você está vivo, você sobreviveu. Mas não se desespere se você não encontrou respostas, se você não obteve o sucesso no projeto. Ainda há tempo demais para você. Não se desespere com o passar dos anos, com os ciclos e com as estações. Não tem necessidade disso. Você precisa encontrar tempo para você. Separe uma semana, tire férias, converse com amigos, sorria, brinque. Há solução para tudo. Deus lhe abençoe e parabéns, você é um sobrevivente.